Olá, tudo bem? Seja bem-vindo. Meu nome é Vinícius, eu sou graduado e pós-graduado em Engenharia Civil e hoje estarei conduzindo aí o curso básico de construção civil. Então, o que que a gente vai falar nesse curso? Qual que é o resumo desse curso? Abordaremos aí o básico, né, referente às etapas da construção civil, isso é muito importante, desde os estudos e projetos até a fase de vedação das edificações, então abordando aí de forma cronológica as etapas, etapa a etapa. E nesse sentido trataremos aí sobre alguns métodos construtivos, assim como suas variedades, os seus conceitos, utilizações e etc. Nosso conteúdo programático, vou começar aí pela introdução, né, falaremos um pouco aí da construção civil. Então partiremos aí para as primeiras etapas aí preliminares da construção civil, né, desde os projetos, estudos preliminares de solo, depois planejamento e controle da obra, preparação e a limpeza do terreno. O gerenciamento, né, do canteiro, gerenciamento e introdução do canteiro de obras, escavação, escoramento, locação da obra, fundações, estrutura de concreto armado e por fim aí a alvenaria, que aqui vai ser o último tópico abordado nesse curso básico, né, muito interessante aí, principalmente para quem está tendo o seu primeiro contato com a construção civil, para quem está tentando entrar no, nesse Nesse mundo que tem se mostrado cada vez mais concorrido. Então vamos partir para a introdução. A gente não poderia, né, começar a falar da construção civil sem partir da origem, né? Então, onde que tudo começou, desde a Idade Antiga, ali antes de Cristo, na Europa, com alguns estilos arquitetônicos, né, também. As pirâmides egípcias, como o exemplo que eu trouxe aqui, deixa eu ver se o cursor está aparecendo. A Grande Esfinge. Aqui mais abaixo, o Coliseu, que é o marco aí de muitas das construções antigas aí de Grécia, de Roma. As construções aí, maias, astecas e incas. E por fim, as grandes construções chinesas. É claro que tiveram várias outras, né, construções, vários outros marcos aí referentes à construção civil, à origem da construção civil na história, mas eu trouxe aqui o exemplo só de alguns, só para ilustrar e para afirmar e registrar, né, que a construção civil ela está presente desde sempre, né, na nossa sociedade. Agora, com relação à percepção atual da construção civil, o mercado de trabalho, especialmente nos países desenvolvidos, vem passando por grandes transformações, com a introdução de novas tecnologias, equipamentos mais modernos, processos automatizados, criação de novas profissões, extinções, né, de outras tantas, com expansão nos setores terciários, como comércio, turismo, serviço. E contração aí nos setores primários tradicionais da economia. Mas o que ainda se vê é muito desperdício, erros grosseiros, falta de quantificação dos profissionais envolvidos, quantificação não, qualificação, né, desde o projeto até a execução final, graças à falta de preparação, conhecimento específico, formação técnica adequada para um melhor desempenho no setor. E isso é o que a gente, principalmente eu que atuo na área aí de pós-obra, né, o que a gente mais se depara são edificações contendo aí manifestações patológicas causadas aí por erros de projeto ou erros de execução. Porém, né, entretanto, nota-se uma certa tendência de simplificar os processos construtivos, de torná-los mais práticos e eficientes. De uma oferta maior de insumos como argamassas, né, que facilitam cada vez mais o dia a dia da obra, de componentes industrializados e pré-montados, que vão também reduzindo, né, a participação de mão de obra, e agilizando, né,
né, agilizando também. Atualmente, tempo é dinheiro, tempo é muito importante também na construção civil. E quase sempre a possibilidade de diminuir esse tempo, de diminuir esse prazo, acaba sendo mais vantajoso, acaba apresentando um custo-benefício melhor. E também pode-se notar, né, um movimento crescente de ampliações, de reformas, né, isso tem valorizado o trabalho dos profissionais da construção civil de todos os níveis e especialidades, criando aí um novo cenário de oportunidades e incentivo para aqueles que desejam, né, melhorar suas competências atuais, adquirindo aí uma visão mais geral de todo o processo produtivo, desde o projeto, né, preparação do terreno, fundação, edificação, né, cobertura, pintura, que se constituiu em um dos principais alvos desse trabalho e que caracteriza, né, justamente as etapas desse tema que será abordado de construção civil. Também não poderia deixar de falar de construção civil e não falar do impacto ambiental que a construção sempre causou no nosso planeta. Então, a construção civil é uma das atividades de maior impacto sobre o meio ambiente. Atualmente existe, é perceptível, né, um esforço global, né, para se alcançar a sustentabilidade, o que também abre uma gama, né, de possibilidades de serviço, de especializações, de novos profissionais. E continuando, né, e o setor da construção deve estar englobado nessa luta, obviamente. Além disso, o canteiro de obra é o local onde se tem muito descarte de resíduos, sendo importante fazer um estudo sobre o mesmo. O meio ambiente e a sustentabilidade têm passado por processos danosos e que, se não houver conscientização por parte de todos os setores da sociedade, não haverá futuro possível para todos nós. Hoje continuamos enfrentando problemas ambientais, de tipos e intensidades diferentes que ameaçam a nossa permanência na Terra. E, por fim, o meio ambiente e a sustentabilidade têm passado por processos danosos. Na verdade, deixa eu apagar essa frase aqui, que ela é a mesma frase da frase anterior. Então, prosseguindo aí, né, agora com relação à base da construção civil, antes de se iniciar a execução de uma obra, é necessário desenvolver o planejamento e o projeto da construção. Então, como eu já havia dito lá no conteúdo programático, né, são uma das fases aí que contemplam, que figuram aí entre as fases iniciais desse tema de construção civil, incluindo aí o estudo de viabilidade, né, a seleção do terreno, os projetos arquitetônicos e complementares, as planilhas orçamentárias, os cronogramas da obra. Então, tudo necessário para que se haja, né, uma obra bem gerenciada, né? Não basta planejar, né? Também tem que se gerenciar. Então, para que se haja uma obra bem gerenciada, minimizando aí, né, as possibilidades de erros construtivos, e também erros de projeto. Então, antes de se iniciar a execução de uma obra, é necessário desenvolver esse planejamento e o projeto da construção. Então, eu vou fazer uma obra. O que que é essa obra? Que tipo de terreno que eu preciso adquirir, né, para que eu possa edificar essa construção? Qual que é a melhor localização? Qual que é o melhor tipo de vizinhança? O plano diretor, ele abrange esse tipo de atividade? Agora sim, com o terreno comprado, o que que eu preciso para estar fazendo os projetos, né? Os projetos estruturais, os projetos complementares. Então, tudo isso faz parte, né, do planejamento. E um planejamento bem feito, um controle bem feito, com certeza vai viabilizar esse empreendimento, vai viabilizar essa obra. Então, continuando, isso inclui o estudo de viabilidade, né, que está lá na parte de escolha de terreno, escolha de construção, o quanto que isso vai ou não vale a pena, qual que é a chance de estar errado.
né? Então, continuando a seleção de terrenos, como eu já havia dito, os projetos arquitetônicos e complementares, planilhas orçamentárias, né, para que se possa ter uma previsão, né, do total de gastos que você vai ter com aquela obra. E os cronogramas, né, o cronograma físico da obra, importante para que se possa ter uma ideia, uma estimativa, não só de quanto que vai ser gasto de obra, mas o quanto que vai ser gasto em cada etapa dessa obra. E isso é muito importante, né, durante o gerenciamento, para que não haja a necessidade de paralisação, né, dessa obra por conta de recurso financeiro ou algo do tipo. Então, prosseguindo aí com a fase de projetos, na verdade, vamos encerrar esse vídeo nesse slide, e daí no próximo vídeo a gente prossegue o nosso curso a partir desse slide, desse tópico, né, projeto, para que os vídeos não fiquem tão compridos. Então, até lá. E aí, tudo bem? Estou passando apenas para deixar um recado bem rápido para você que acabou de ver essa aula e que gostaria de assistir a todas as aulas desse curso. É bem fácil, basta você clicar no link que está na descrição deste vídeo ou acessar www.novacursos.com.br. Fazendo sua matrícula em nosso site, você terá acesso a todas as aulas desse curso e mais centenas de outros cursos, além de poder fazer avaliação. E caso você queira, poderá estar adquirindo o certificado com um valor bem acessível. Esse foi o recado que eu queria dar. Aguardo sua matrícula. Até breve!